você o que você. Sobrou. Hello. Oi, só vai te falar. Oi, tá na casa lá, não deu tempo. Como nada? Desal da mati thori. Aro de shukan ude sele slow pure. Ode ode ude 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 ode. Shire. Eita, fede, fede, fede. Tá se lega se. Eita, se lega. Oh, show it. Na show it, na Lucy. Lucy. Na. Oh, zero show it. Galo, what are you talking about? I'm with you. You're not Lucy. You're not Lucy. Show it, dude.